Olá para você que acompanha a programação da Rede Metropolitana. O Santuário Arquidiocesano de Frei Galvão, aqui em Guaratinguetá, celebra nos próximos dias novena e festa em homenagem ao seu padroeiro, o primeiro santo brasileiro, Frei Galvão. A festa acontece entre os dias 16 a 27 de outubro, com o período de novena em celebrações litúrgicas, além de acolhida aos romeiros e também diversas atividades gratuitas, como shows, agenda cultural, comidas típicas e também bebidas para bem acolher aos seus visitantes. Toda a programação está nas redes sociais e no site do Santuário Frei Galvão e pode ser apreciada ao conhecimento de todos os devotos. O tema deste ano da novena é Peregrino da Esperança e o lema Onde houver desespero, que eu leve a esperança. É a oportunidade para que os devotos possam celebrar a vida do primeiro santo brasileiro. Então, nos dias 16 a 27 de outubro, o santuário estará envolvido com toda essa programação de festas, a corrida Frei Galvão no dia 20 de outubro e também as celebrações litúrgicas da novena em homenagem ao primeiro santo brasileiro. Repetindo, toda a programação pode ser conferida nas redes sociais do Santuário de Frei Galvão, em Guaratinguetá. Diego Moreira, para a Rede Metropolitana.